A cada 2 minutos, 5 mulheres são agredidas no Brasil. Violência contra a mulher é crime. Denuncie. O Ministério Público quer ajudar você. Ligue 180. A Fundação Luzia Tejada apoia essa causa. Organizações ligadas à Via Campesina, entre elas o Movimento dos Trabalhadores Rurais Sem Terra e o Movimento dos Pequenos Agricultores, começaram na manhã desta terça-feira, 17 de abril, uma série de mobilizações na região sul do Rio Grande do Sul para cobrar o governo do estado uma solução urgente para o problema da estiagem que atinge 24 municípios na metade sul gaúcha. Os trabalhadores também exigem o retorno da reforma agrária, a continuidade da execução do programa camponês e a realização de eleição direta este ano. Os camponeses estavam concentrados desde as 7h30 da manhã no trevo do Atacadão do Povo, que dá acesso à cidade de Canguçu, na ERS-265. De lá, os trabalhadores deram início a uma marcha pela cidade em direção à BR-392, onde bloquearam totalmente a rodovia. Conforme informações da Via Campesina, os camponeses sairão do local somente após o governador Sartori apresentar uma solução para o problema da seca na metade sul.